inscrição. De volta aqui, largou a prova. Eles foram juntos, eles vão ganhar. Essa prova é deles já. Ah, Rose! Vai, vai, vai! Em cima do buraco! Bota uma olhada no pezinho, cara. Ah, que bom correr! Assistindo. Bora!
era aqui aquela hipótese de subir? Não. Você resolver subir isso aí, tá bom? Ah, subi ali atrás. É que sem olhar o mapa eu já não lembro se aqui a gente cogitou fazer o contrário. Não. Eu desceria, mas vou evitar. Como eu não vou descer? A gente não subiu aqui? Não, a gente varou o mato e pegou a esquerda. Desceu por onde a gente veio agora. O tio. Tomara que não seja toda.
mão. Cuidado com essa correnteza aí. Cuidado com essa correnteza aí. Peraí, calma, calma, senão tu vai me arrastar. Aí. Sim, mas vamos por aqui, né? Metros. Sim, curva à esquerda. Meio fechadinho o caminho. Ah, tá bonita, bichinho. Estrada. Os loucos se inventam de varar. É, tem que ser. Tem duas curvas de nível para subir. Tem 200 metros em 200 metros.
Estou me arrependendo. Falei. Cascata e caverna dos bugres. Falando com a câmera. É aqui, né? Sim. Mais ou menos 150 metros, tá? Tá dividida, Rafa, não sei, ó. Aqui, Rafa, acho. Acho que aqui tá melhor. Aqui, aqui, vem. Sim, pode vir. Aqui é aquela bicadinha que tu pediu. Debaixo ali. Sim. Tá ali. Uou! Por lá, cá? Não vi. Hã? Não? A cascata. Eles não iam botar tão na beira.
Esse aqui diz que é um pouquinho. É. Esquecemos um PC. Estamos voltando para buscar. É placa? Olha se é placa. Caralho, que massa. Meu Deus. Aí tem que encher de água. Bom, agora a bicicleta eu cudio. A bicicleta eu tenho. Vem depois nas costas ali. Ah, isso aqui pra mim, cara, é uma maravilha. Talvez foi por cima e desceu. É. Não, uma lagartixa. Sim, parece que sim.
Ei, tá cheio de pneu aqui. Aê! Ah, meu Deus!